Think Ghost. Anda por cá, Tico. Vem cá. Ei, não, você só pode entrar. Olha aí, olha aí, olha aí. Eu tenho. Arranca, caralho, arranca. Eu tenho mais. Hoje dá muito. Já está, já está. Já está. Saltar, como é? A gente tem que saltar. Tem que ser. Não é preciso, não é preciso. Não é preciso. Não é preciso. Ai, gante checão, né? Olha ele, olha ele. Bomba, olha ele. Bom, crackox. Bomba. Já está. Mas diz, olha aqui. Não é, não é, não é. São grandes, são grandes. É ali, bora, bora. Esforços foram melhores, é agora os foram melhores. Vamos e bora. És bem branco. É, eu vou ganhar essa merda. É, isso é bem. Ah, rapaz, que técnica, meu pai. É, põe esse TikTok.